E aí a todos os inscritos do canal Guerreiro do Mar. A gente tá aqui diretamente da Praia do Iguape, do estado do Ceará, com nossa amiga Ivando, pescando aí um peixe da mar. A gente já iniciou o vídeo de hoje assim. Pra quem tá chegando agora, seja bem-vindo. Pra galera que já tá inscrita, muito obrigado. Pra quem não se inscreveu ainda, se inscreva no canal aí. Deixe o seu likezinho e vamos ajudar juntos, que juntos venceremos. Pessoal, a gente está aqui exatamente a 14 quilômetros da costa. Isso aqui nós estamos na costa do Ceará, na Praia do Iguape. Pessoal, hoje eu quero começar o vídeo de hoje com um alôzinho para um amigo aí, para os amigos que deixaram cartinha aí. Que a gente manda os alô. Quem quiser deixar o seu alô, não esqueça de deixar a sua cartinha embaixo do vídeo. A gente quer deixar o alôzão aí pro amigo aí, Sérgio Toledo, da Praia de Jacuma, na Paraíba. Muito obrigado por você estar chegando agora no canal, que você acompanha o nosso vídeo diariamente aí, deixe seu likezinho. Seja bem-vindo, meu amigo. Valeu, Sérgio Toledo. Praia de Jacuma, Z9. Valeu, amigão. Amiga aí, Jacob Alexandre, também da Paraíba, João Pessoa na Paraíba, exatamente de Tambaú, acho que é Tambaú. Z3, valeu, amigão, obrigado por você estar chegando agora. Espero que vocês gostem do nosso conteúdo. E nós estamos num ponto aqui, um pesqueiro aqui. Todo mundo pesca aqui perto. Tem dia que tem uma galera, tem dia que também tem pouco. Hoje a moçada tá toda espalhada. Se a câmera me ajudar, meu irmão, tá um pouquinho ali assim, pra vocês conseguirem ver o pontinho preto aí. Meu irmão tá lá ali com meu pai, junto com meu pai. Você percebe aí que a gente tá bem próximo aí. Tem vezes que tem muito, 10, 15 botes aí. Aqui pra cá, né? Nosso pescadorzão Vando aí, meu parceiro. Quem não tá acompanhando o canal, viu aí. Deus proverá, hein? E ontem ele não veio. Mas a gente tá hoje, aqui. Amanhã pega, se não pegar amanhã, depois pega. Falando que só que ele não é assim, ele é um pouquinho tipo, mas hoje ele tá falando. Vocês podem acompanhar aí que quando a gente não tá pescando. Tem isca na linha, né, no caso dele. Podem ver aí que na minha pena aí tem uma. Tem aí uma linha arriada. Na do meu amigo Wanda aí também tem. Esse movimento aí que ele tá tentando ver se pesca sardinha, que é a isca que a gente usa aqui pra pescar os peixes maiores. Vocês podem acompanhar aí, pra quem gosta de ver pescando peixe. Tá trazendo aí um peixe sambaia. Muita das praias a galera chama de agulhão, mas pra nós aqui é sambaia. Podendo acompanhar aí. Então eu particularmente gosto muito. Olha só quando tá gordo, pessoal. Peixe assim, peixe do mar, ele só serve se tiver gordo, se tiver magro. Aí a gente bota um pouquinho de dificuldade pra poder comer. Vou mostrar pra vocês agora que ele. Vai atrair os outros peixes do carro, você nasce, entendeu? Também atrai.
Mas graças a Deus, dessas 5 unidades, Deus honrou a gente. Aliás, todo dia ele nos honra, né? Que é de poder vir, só de estar aqui com vida e saúde, graças a Deus. A gente poder vir todo dia, isso aqui já pra nós, já, a gente já sai de casa já ganhando. Afinal, eu sempre repito isso, a gente não colocou nenhum mesmo. Eu vou mostrar pra vocês agora que a gente conseguiu. Assim, pessoal, é pra ver se consegue pescar sardinha. Porque eles estão com uns anzóizinhos pequenos. Vou pedir pro meu amigo aqui mostrar pra vocês aqui, pra vocês terem a noção como é que funciona. Chega, Anderson, aí puxa, vou mostrar aqui como é o espinhel. Chega o espinhel, vou mostrar aqui. Vou mostrar aqui, pessoal, como é que funciona, como é a gente pesca sardinha. E essa hora assim, normalmente, como eu falo, acabei de falar, hoje tá um pouquinho difícil pegar ela. Hoje tem pouco aqui, pessoal, que ele tá colocando duas chumbadas, dois chumbos, porque a água hoje tá um pouquinho, as correntes marinhas estão um pouquinho fortes, aí ela tá levando muito, aí a gente coloca mais peso que é pra poder ficar mais próximo, entendeu? Você repara aqui, ó, tem 5 anzóis aqui, ó, um pertinho do outro, aí nesse movimento aqui, ó, brilhoso aqui, ó, você repara aí que vê os anzóis brilhando, aí a sardinha fica curiosa, ela vai comer o anzol, ela vai tentar morder o anzol. Aí nesse tentamento, ela acaba que se visgando. Aí é quando a gente consegue pegar ela. Lembrando que a gente não precisa de isca, tá, pessoal? A gente só precisa que os anzóis estejam novos, só isso. Nada mais que isso a gente precisa. Tá fazendo esse mesmo movimento dele aí, ó. Aqui, ó, também tô com um. Essa linha aqui, pessoal, é para tentar pescar esses peixes que eu acabei de mostrar para vocês. Lá no final da linha aí tem uma agulha, um peixe agulha. Então aqui eu tô aqui gravando, lá de uma hora para outra aqui eu posso mostrar o exato momento aí de eu visgar um peixe para vocês. Que nem eu acabei de falar, a gente pede desculpa por a gente não conseguir mostrar momento exato que a gente tá viscando o peixe. Por quê? Porque isso é uma coisa muito, muito complicada pra gente no momento, né? Porque a gente não tem um material adequado para poder gravar aí para vocês acompanharem. Mas se Deus quiser, em nome de Jesus, eu vou conseguir mostrar aí umas vezinhas para vocês. Isso aí é... Como quem tá acompanhando o vídeo aí diariamente aí sabe que eu falo muito, sinto muito meus irmãos aqui e tal, meus irmãos A, meus irmãos B. Mas isso aí, né? Hoje, no vídeo de hoje, ele não é irmão não, gente. É só companheiro mesmo de profissão. Nosso pescadorzão Silva aí. Tentando buscar sardinha, pessoal. Isso aqui é pesca profissional, senhor. Isso aqui não é fake não, isso aqui é pesca profissional. Estamos aqui exatamente, mais uma vez, vamos falar pros amigos. 14 quilômetros da costa, na costa cearense, né, para quem é de fora do estado aí. Estamos aqui diretamente da costa cearense. Você repara aí que o mar está um pouquinho agitado. Você repara que tem bastante movimento na embarcação, mas isso aí, pessoal, faz parte da nossa profissão. Boa tarde. Você repara com a embarcação minha lá. Um movimentozinho lá, mas é assim mesmo. Esse mesmo movimento aí, pessoal, que a gente tá fazendo aí, nós aqui também estamos. Então, por isso que eu sempre sinto a dificuldade da gente poder gravar. É um prazer mostrar pra vocês o que a gente consegue pescar, entendeu? Pra nós ser muito prazeroso. Se é pra
pescando aí, que a gente conseguiu pescar aí um monte de zambaia. Isso aqui, pessoal, pra nós o nome dele é zambaia. Tá em muitos estados aí, não sei, muitas praias, o pessoal chama de agulhão. Ou algum nome semelhante a esse. Zambaia, tá. Isso aqui é parente da agulha, peixe agulha. Justamente porque ele tem essa parte aqui fina, ó, a cabeça, a parte da cabeça. Desde já eu deixo, sempre cito isso. O nosso muito obrigado aí a todos os amigos inscritos, os que estão chegando agora. Muito obrigado, meus amigos. Você está acompanhando o nosso canal aí, pra gente é muito prazeroso. Pra poder mostrar pra vocês como é que funciona a nossa pesca. Isso aqui pra nós, pessoal, é como se você, se a gente estivesse na nossa casa, pronto. Tendo um peixe, meus amigos, para a gente pescar aqui. Porque tem dia que quem é da pesca sabe como é que funciona. Tem dia que você chega, tem um monte de peixe que você pesca rapidinho. Você ganha ali um dinheirozinho até é bom. Mas também tem dia, meus amigos, que a gente, do jeito que vai, do jeito que a gente chega aqui, a gente volta. Tem dia, acontece muito da gente todos os dias. A gente não ganha nem um realzinho sequer para a gente poder comprar nenhum pão, quando a gente costuma dizer. Mas tudo isso, meus amigos, faz parte da nossa profissão. Nossa profissão funciona mais ou menos desse jeito. Então, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que cada um de vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E lembrando, quem quiser deixar o seu alôzinho aí, pedir um alôzinho para alguém, deixa aí nos comentários abaixo, beleza? E obrigado a cada um dos comentários que os amigos deixam aí pra gente. Guerreiro do Mar agradece de coração. Até o próximo vídeo e fique todo com Deus. Se Deus quiser, meus amigos. Valeu!